Você mexeu com a família errada. Não! Mãe vai matar ele! Não! Por que você não vai indo pra casa? Eu não fugi dessa vez, né? Adeus, mãe. Tom, cadê você? Não foi ele que me transformou nisso. Foi você. Will, acorda! Vai embora! Eu só quero que isso acabe!